Esse projeto tem que dar certo, cara. Porque não é todo dia que você consegue juntar uma galera massa dessa, né? Que a gente teve o prazer de jogar futebol profissional e defender, que queira ou não, o maior clube do país. Disparado, tanto número de torcedor como em tudo. Então, é gigantesco. Nenhum outro clube, né, com tantos jogadores, ia colocar tanta gente como colocou aqui, se a arena tivesse a capacidade para 20 mil, teria lotado. Angelino, vamos falar aqui com o Replay, com o Tony Souza. Você é emocionado. Como é que está o coração nesse momento, numa festa tão linda, promovida por você? Cara, não tenho palavras não, né, cara? Eu achei que Zico falou que ia só dar o pontapé inicial. Chegou aqui, o cara jogou 40 minutos, pegou na bola várias vezes, fez a alegria da torcida. Andrade, né, cara? Então, assim, bicho. É, aí, Thiago, filho dele, o cara, maior simplicidade. Quando eu entrei em contato, já se dispôs. Léo Moura, Ave Maria, ele disse: quem manda sou eu, Juan. Então, assim, cara, isso aí é só pra poucos, pra ver o caráter que a gente tem, onde a gente passou, a confiança que a gente tem, a credibilidade. Porque se fosse outra pessoa, eles não viriam, eu tenho certeza disso. Até porque Zico tá fazendo muito poucos eventos e só com uma apresentação. Então, assim, já sai daqui direto para Cuiabá. Eu tô gratificado, meu projeto vai ficar muito feliz. Isso aqui foi um pontapé, depois vocês vão ver. Esse projeto vai ser mostrado aí e, se Deus quiser, vai colher frutos.